Aqui é a central do campo de ambulâncias. Chicago. Eu conheço muita gente em Chicago. Poxa, vocês devem ser os rapazes de Chicago. Edmond! Carne fresca! Pegue as coisas deles. Eu sou Piedmont. Sou o líder. Aquele é Malcolm. Ele foi o que sobrou dos meus seguidores. Vamos ter uma frota de 3 ambulâncias. Terá a de vocês, a de 2 caras de Harvard e a nossa quando estiver pronta. Vamos lá, gente! Para que essa arma, afinal? A América não está na guerra. Bom, está e não está. Não queremos matar ninguém, mas querem nos matar. Vai haver um grande ataque amanhã em Mons. Partimos quando a ambulância de Harvard chegar.